Olá, amadinhos! Tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa? Eu, professora Márcia Ramos Martins, e a nossa amada amiga! Pura Morena, é isso aí! Vamos juntos, vamos para mais uma aula desse nosso lindo componente, a melhor disciplina do mundo, que é o quê? Língua Língua portuguesa. Eu não portuguesa! ouvi, mas eu quero num coro só de 6 mil alunos da NASA. Vamos lá? A melhor disciplina do mundo é Língua língua portuguesa. portuguesa. É isso aí. Então, nós vamos hoje conversar, vamos fazer uma revisão, mais uma aula de nivelamento, né, Márcia? Nós vamos falar de um tema que é tranquilo, ou seja, um conteúdo que, quando nós estamos produzindo, nossa, vem a dúvida, né? Mas tenha calma, são algumas regras de pontuação. A gente vai estar falando aqui, explicando, contextualizando. Então, dá tempo de você se organizar para mais esta aula. E vamos juntos! Vamos lá, Márcia, vamos apresentar a habilidade já, né, dessa aula, já que nós falamos aí do tema Que desta é a aula. pontuação. Ok, então nós temos como habilidade para a aula de hoje. Utilizar a linguagem na escuta e produção de textos orais e na leitura e produção de textos escritos, de modo a atender às múltiplas demandas sociais, respondendo a diferentes propósitos comunicativos e expressivos, considerando as diferentes condições de produção do discurso. Ok, muito bem. Eu acredito que agora você aí precisa desta informação para iniciar também a sua anotação, né? Fazer o seu esquema aí de resumo de conteúdo. Vamos lá. Então nós vamos estudar uma parte aí da gramática, pontuação, né? E aí nós temos então parte 1, porque vamos ter outra aula sobre pontuação. E olha que bacana, né? Às vezes você fica assim, com uma carinha meia. Dúvida? Será que eu coloco ou não essa acentuação, essa pontuação? Usa ou não vírgula? Será que é interrogação? Né, Márcia? Ou Ou exclamação? exclamação? Ou simplesmente um ponto final, né? Isso! Chega aí, ó. Olha só, às vezes dá um medo, dá um calafrio na barriga, né? E Mas às essa. vezes, quando eu estou produzindo, eu fico exatamente assim, ó. E você? Assustada. Às vezes daquele jeito, meu Deus do céu, será que eu fiz certo? Ups! Né? Isso aí. Dúvida. Mas estamos aqui para a gente ficar assim, ó, felizes, contente, né? Utilizando corretamente a pontuação. Vamos lá. Vamos nessa, então. Primeiro assunto, a gente vai conversar já. Olha só. Vamos aqui fazer essa indagação, Márcia. Para que servem os sinais de pontuação? Para que mesmo, Márcia? Para que servem esses Primeiramente, sinais? às vezes uma pausa na hora da fala, muda a entonação. O que que você vai usar? Usa um ponto e vírgula, ou um ponto, ou a própria vírgula, né? Para dar pausa na fala. E depois vem o quê? Entonações, né? Que quando a gente faz uma pergunta, será que vai chover? Pura. Olha só, a entonação. Já sabe que é um questionamento, não é isso? E ou então, que tarde maravilhosa, exclamando, né? Olha só, muda a entonação também. Belezinha? Além de pausa na fala e entonação na voz, o sinal de pontuação reproduz na escrita nossas emoções, intenções e Que anseios. legal! Então, agora o nosso aluno da NASA vai estar fazendo aí também a anotação de suma importância que os sinais de pontuação, além, né, de trazer aí toda essa explicação que a professora Márcia colocou em relação ao uso, né, adequado da pontuação, e aí esses sinais ele vem aí na escrita trazendo, né, tentando aí representar essas emoções, ou da fala, ou uma afirmação, ou uma indagação. Nós vamos agora aqui
destacar que você precisa iniciar já também o seu resumo, né? Que além de trazer essa pausa na fala, essa entonação, os sinais também aí de pontuação, eles o quê? Reproduzem ou tentam, né, reproduzir aí na escrita, tá bom? O quê? Nossas emoções, nossas intenções e nossos anseios, né? Porque olha só, quando a professora Márcia expressou, que tarde maravilhosa. Maravilhosa. Né? Então, quando ela está fazendo essa oralidade, aí ela tem outros recursos que ajudam, né, a fazer essa compreensão, a passar essa emoção, que são os gestos, né, as expressões faciais. E aqui ela deu bem ênfase nisso. Que tarde maravilhosa, né? Quando ela passa para o papel, então essa tentativa, né, aí de reproduzir essa emoção, aí sim tem que colocar todos os termos corretamente e o sinal adequado. Se ela está exclamando, que tarde maravilhosa, qual é o sinal que nós vamos encerrar essa oração? O ponto de exclamação. E se ela tivesse afirmado, que tarde maravilhosa? Usaria o ponto final. E se fosse, que tarde maravilhosa? Tinha uma dúvida, vamos usar os dois, tanto a interrogação quanto a exclamação. Epa, simultaneamente. Muito bem, essa parte segura um pouquinho, porque já já nós vamos falar desse momento em que você exclama e interroga. Você tem dúvida e exclama ao mesmo tempo, tá? Então, muito bem. Vamos avançando, vamos lá, já conversamos sobre a importância, né? Para que que servem aí os sinais de pontuação. Então, vamos adiante. Olha que bacana agora. Trouxemos aqui, né, Márcia, como suporte um texto imagético, também para fazer essa ajuda na compreensão desse momento, que é revisar aí o conceito, a importância, né, dos sinais de pontuação, do uso dos sinais da pontuação. A pontuação na linguagem funciona como uma espécie de sinalização, guiando e organizando o texto a ser lido. Como num trânsito, os sinais apontam onde deve haver pausas ou o que chama atenção, segundo o professor Vicente Santos. Então, beleza. Mais uma vez aqui, nós estamos afirmando, né, Márcia, agora, que os sinais de pontuação aí, dentro aí do texto, ele faz o quê? Ele dá uma organização, né? Através do quê? Dessa sinalização correta. Ele vai mediando, né? Vai guiando, né, Pura? Muito bem. E olha só, nós vamos agora, através desse texto, perceber, porque a gente trouxe como exemplo o trânsito, né, Márcia? Então, imaginem você aí. É, mas aí nós vamos lá para o nosso aluno que... Ah, professora, Pura, peraí, Márcia, mas aqui não tem semáforo. Ah, não fique, você não vai ficar só dentro da sua casa, você vai sair pela cidade também. Aí já vai fazer essa ligação, quando já vai estar orientado. Ok, sair. Tanto é que há situações em que você precisa, né, obedecer as regras de trânsito para não dar problema para você. Imagine se você... é fazer uma visita, né? Vem nos visitar. E aí, você chega aqui em Porto Velho. Como é que você vai se comportar nesse trânsito? Você vai atravessar a rua de qualquer jeito? Com essa multidão de gente e movimentação de veículos? Não, né? Então, olha só. Nesse sentido, a gente trouxe aqui como suporte essa imagem para a questão de organização. Então, a função dos sinais de trânsito é organizar o trânsito, não é isso? Então, nós temos o sinal vermelho, que é para parar, dar um tempo, porque naquela avenida você precisa parar, que a outra já vai abrir o sinal verde para seguir, né? E o amarelo, calma, atenção. Temos as placas também que ajudam, que é o outro sinal de trânsito. Olha só, essa primeira placa, todo mundo já conhece, né? Parada obrigatória, né? Pare! E você, quando estiver aqui nos visitando, olha só, atenção a essa placa aqui, ó. Passagem de pedestre, tá bom? Quando estiver aberto para você seguir. E essa importante aqui, ó, proibido estacionar, né? Então,
vai estacionar seu carro, ou seja, na rodoviária, no mercado, não interessa o local, teve essa placa, você tem que obedecer. Ou seja, você vai sendo guiado, né, por esses sinais de trânsito. Se não tivesse, seria o quê? Uma desordem danada. Por isso aqui nós concluímos com a imagem, olha, obedecendo regras, crianças, né, no banco de trás, como um animal também, ou meu querido Johnny aqui atrás no banco, eu sempre carrego meu Johnny atrás também, tá? Olha, os pedestres, né, atravessando aí a avenida corretamente pela faixa de pedestre, ok? Antes de atravessar, olha só, devemos o quê? Olhar para os lados, né? Ter segurança antes de atravessar a avenida, beleza? Quando você está em um veículo, criança principalmente, ou seja, a regra é nunca colocar a cabeça aí para fora do veículo, né? Para fora do carro, beleza? E assim, né? Claro, o ciclista também tem regra. É onde é que a gente tem que andar de bicicleta? É na ciclovia. É, nós temos aqui uma ciclovia bacana, né? Na Raimundo Cantuária. Beleza? Então tá. Nesse sentido, a gente trouxe para conversar, né, que os sinais também faz esse papel dentro da escrita, que é organizar, né, a nossa fala. Beleza? Então, olha só. Se mesmo com toda a sinalização, o trânsito aí nas cidades já é complicado, imagine sem. Assim como o tráfego de veículos, né? No texto, os sinais dão o quê? Dão ritmo, dão fluidez e evitam confusão. Essa aqui é a maior importância, né? Evitam confusão, certo? Então, a pontuação, Márcia, nesse caso. É super importante, né? O texto mal pontuado se torna ininteligível, ou seja, vai dar confusão na hora da pessoa que vai pegar seu texto para ler, pode ficar confuso, uma vírgula mal empregada, né? Faz aquela maior confusão mesmo, né? Não é possível compreender as ideias do texto. Então, assim como os sinais, né, as placas ajudam no trânsito a fluir, a pontuação no texto também vai dar aquela progressão textual. Muito bem, gostei dessa fala. Agora encerra esse momento em que nós estamos trazendo, né? Fazendo essa intertextualidade aqui entre os sinais de trânsito e os sinais de pontuação. Então, um texto mal pontuado, ele não é legal, né, Márcia? Com certeza. Vamos adiante agora. Falando já, chegando aí, né, na questão das regras para usar esses sinais de pontuação, vamos aqui ao primeiro sinal de pontuação, que é a vírgula, e nós temos uma observação em relação a isso. A vírgula, ela tem um papel importante na escrita. Por quê? Porque ela marca pausa de pequena duração. E você já sabe, né? Porque a gente não pode colocar vírgula entre o sujeito e o predicado, né? E também entre o seu complemento verbal. Não pode ter vírgula. Tá vendo? Tanto é que você, aluna, agora pode acompanhar e pode registrar, porque tome nota que isto é importantíssimo, né? É importantíssimo. Então, veja bem, os termos essenciais. Vamos lá, os termos essenciais. Quem são eles? Os termos essenciais. Sujeito e predicado. E os seus integrantes. Que são os complementos verbais. Quem são os complementos? Lá, objeto direto, objeto indireto, né? Os complementos nominais e os predicativos. Então, ó, da oração ligo sem pausa, portanto, sem vírgula. Veja aqui, ó, no exemplo. Aqui, uma professora de escola pública mostra aos seus alunos do ensino médio uma nova visão do mundo por meio da aula de sociologia. Epa! Caros alunos, a professora Márcia sentiu dificuldade em respirar. Vocês perceberam? Tá, mas a vírgula não é para marcar uma pequena pausa? Sim. Mas regras são regras.
Nós temos uma estrutura aqui, um exemplo. Ai, professora, essa oração, essa frase é grande. Beleza. E não tem vírgula em canto nenhum? Não. Por quê? Porque estamos obedecendo a regra. Né? A gramática diz que devemos usar a vírgula. Não devemos. Quando não devemos usar? Entre sujeito e predicado. Não devemos usar a vírgula entre também os termos integrantes. Quem são eles? Entre os complementos, entre o verbo e os seus complementos, né? Então, este exemplo é um exemplo que você tem que levar aí na mente e no coração. Não se usa vírgula entre os termos essenciais e os termos integrantes, beleza? Olha só, agora acompanhe direitinho, um a um. Quem é o sujeito? Uma professora da escola pública. Ok. Onde que está o verbo? Olha só. Mostra, professora, mostra, mostra. Você já sabe que o verbo mostrar, ele é verbo transitivo direto e indireto. Ele vai exigir dois complementos. O primeiro está acompanhado da preposição, que é o objeto indireto. Aos seus alunos do ensino médio, uma nova visão do mundo. Que aqui é uma nova visão do mundo, que é o objeto direto. Aí o meio, por meio da aula de sociologia. Aqui, amadinho, adjunto adverbial. Ok. Ok? Márcia, o aluno, nesse caso, ele faz a pergunta a quem para ele se localizar. O sujeito vai fazer a pergunta ao verbo. Muito bem. Então, se ele conhece o verbo, o primeiro passo que ele tem que fazer numa oração é encontrar o... sujeito da oração. Para ele encontrar o sujeito, ele faz pergunta ao... ao verbo. Muito bem. Nesse caso, gente, olha, esta informação você registra aí direitinho no seu resumo, valeu? Vamos adiante. Vamos falar sobre a vírgula agora. Agora sim, quando devemos usar a vírgula? E aí começa já a obrigatoriedade do uso da vírgula. Primeiro caso, primeira regra para o uso da vírgula. É, separar termos que possuem a mesma função sintática na oração. Veja aqui no exemplo. O menino berrou, chorou, esperneou, enfim, dormiu. Ó, nessa oração, vírgula separa quem? Os verbos, né? E já na segunda, por que é usado a vírgula? Ó, então, minha cara... Não há mais o que se dizer. Amado, tá fazendo um chamamento a quem? Minha cara, né? Tá, aqui é o chamamento, é o vocativo, tá direcionado a este termo aqui. Então, quando você falar bem assim, você quer chamar a atenção de alguém direcionado, eu falei, pura, por gentileza, passa minha caneta. Quando eu falo pura, já sabe que é a pura que vai me passar a Você caneta. Tá me chamando. É um chamamento. Estou invocando. Então, tá nesse bom? Caso, quando você for escrever esta oração, como é que ela vai ficar? Pura, vírgula. Né? E se esse termo, quando você coloca aí no final da oração, ele também tem que estar com vírgula? Sim. Venha cá, vírgula pura, né? E se esse termo estiver no meio da oração? Também. Fica entre vírgulas, tá bom? Então, olha só, o vocativo aqui, ele não vai dar prejuízo na oração. Por quê? Se você retira o vocativo, você vai compreender a oração perfeitamente. Então, não há mais o que se dizer. Você entendeu? Entendeu? Então, se você deixa aí o vocativo, foi para enfatizar, né? Então, não há prejuízo. O vocativo não traz prejuízo à compreensão da estrutura e da oração. Beleza? Então, tá. Dois casos em que o uso obrigatório da vírgula. Vamos adiante. Vamos lá. Aqui também para isolar o aposto, né? Ó, o João, ex-integrante da comissão, veio assistir a reunião. Olha só, você sabe que essa parte que está sublinhada está explicando um termo. Quem é esse termo? O João, tá?
a explicação que é ex-integrante da comissão. De repente pode ter um outro João que não faz parte da comissão. Então, por isso que está entre vírgulas para explicação do termo que aparece anteriormente. E geralmente, essa explicação, ela olha os sinais de pontuação, obrigatoriedade da vírgula. Está entre vírgulas, né? Vamos tirar carioca agora. Entre vírgulas, correto? Vamos lá. Vamos para o quarto caso aqui, ó. Isolar termos antecipados como complemento ou adjunto. Primeiro caso. Uma vontade indescritível de beber água, eu senti quando olhei para aquele copo suado. Então, aí, ó, antecipação de complemento verbal. Porque no normal, na gramática, esse complemento aí, ele teria que estar no final da oração. Mas... quando se constrói, né, colocando aí de início da oração, ele foi deslocado, ele foi antecipado. Quando acontecer isso, é necessário aí o uso da vírgula. No segundo caso, nada se fez naquele momento para que pudéssemos ir. Olha só, o que, que aconteceu? Antecipou o adjunto, né, adverbial. Então, também ficou entre vírgulas. Muito bem. E assim nós vamos para mais uma regra aí do uso da vírgula. Separar expressões explicativas, né? Conjunções e conectivos. Isto é, ou seja, por exemplo, além disso, pois, porém, mas, no entanto, assim, dessa forma e outras mais, né? Então, vai utilizar essas expressões explicativas no seu texto. Lembra aí, galerinha, que você tem que utilizar a vírgula, ok? Separar os nomes dos locais de data. Será que alguém ainda esquece essa regra que é lá? Eu lembro ainda, lá no quinto ano, sexto ano, sétimo ano, oitavo ano. Na verdade, a gente, desde o fundamental, desde, né, o fundamental, lá do terceiro ano, né? Aqui. Jaru, né? Ó, a cidade. 30 de janeiro de 2018. Olha aí, então, separando o nome, né, do local com a data. Podemos atualizar esse exemplo, sim, né? Porto sim. Velho, vírgula, né? Aí você coloca a data de hoje, né? Do dia que você estiver assistindo a aula. Muito bem, vamos embora. Mais uma regra. Separar expressões explicativas. Conjunções e conectivos, isto é, né? Se a gente já colocou. Vamos lá, Nagê. Isolar orações, né? Adjetivas explicativas. Ó, o filme que você indicou para mim é muito mais do que esperava. Márcia, nessa oração, se você tivesse construído sem essa oração adjetiva explicativa, teria prejuízo no entendimento? Não, né? Mas só que aí ela já ia mudar a função dela, né? Porque ficaria: o filme é muito mais do que esperava. Muito, beleza, mais do que esperava. Agora, por que foi colocado que você indicou para mim? É porque tá explicando, né, Pura? Tá pra dar ênfase, pra dar essa explicação a mais, né? E toda vez que for acrescentada essa oração adjetiva explicativa, ela tem que estar entre vírgulas. Muito marcada bem pela vírgula, sempre. Se você tirar a vírgula, vai mudar. Vai ser adjetivo, mas não vai ter essa função. Não. Né? Ó, o filme que você indicou para mim é muito importante. Só aquele que você indicou para mim que é importante. O resto, não. E daí já generaliza, né? Exatamente. Muda toda a sua função. É o melhor. Muito importante, né? Muito mais do que eu esperava. Vamos lá. Regras do uso da vírgula. Vamos, então, para fixar, temos aqui o encerramento. Ela indica uma pequena pausa na fala e, naturalmente, na escrita. Um homem, para ser respeitado, tem que ser médico, advogado, engenheiro e atleta.
A vírgula ainda serve para separar o aposto, um vocativo, um adjunto adverbial deslocado. Ok, um resumo bacana para você aí depois das explicações aí das regras, quando não usar a vírgula e quando a vírgula aí é obrigatório, beleza? Muito bem, então agora vamos adiante, vamos falar sobre o uso do ponto final. É usado ao final de frase para indicar uma pausa total. Como assim, amadinha? Olha lá. Esquecer é uma necessidade. A vida é uma lousa em que o destino, para escrever um novo caso, precisa de apagar o caso escrito. Machado de Assis. Tranquilo. Então, quando você está aí, na verdade, afirmando, né, Márcia? Eu uso aí ao final da frase para dizer que parou, acabou a ideia. A ideia já foi concluída. Muito bem. Além de concluir a ideia, né, usando aí esse sinal, esse ponto final, nós também usamos para quê? Em abreviaturas, né? Ó, Senhor, antes de Cristo, limitada, né? Numeral, adjunto, observação. Vai abreviar uma palavra, ponto, né? Usou abreviação, tem que pontuar. Exatamente. Agora, chega o momento do ponto de interrogação. Quem não conhece? Eu falo assim, quando... Pra que serve a orelha, né? Vocês já observaram, a orelha é um ponto de interrogação? As minhas dúvidas, quando não são respondidas? Então, você lembra do ponto de interrogação? E a nossa orelha? Isso é uma brincadeira, tá, Márcia? Não, gente, vamos lá. Não, é uma brincadeira legal que a professora fez até comigo. Eu vou aqui agora mostrar pra você. Não vá marcar o tamanho do ponto de interrogação pela minha orelha, tá? É só pra lembrar. Olha só, ó. E o ponto, beleza? Ponto de interrogação. Mas pra que que ele serve mesmo, Márcia? Quando é que eu utilizo o ponto de interrogação? Hã? Na hora do questionamento, na hora das perguntas, né, Pura? Muito bem. Você agora... quer escrever corretamente? Eu quero. E você? Então vamos lá para a regra. Fica de olho. E olha só. Olha aqui. Formular perguntas diretas. Você quer escrever corretamente? Você desenvolve o hábito de leitura? Viu só? Olha os questionamentos aí. Estou fazendo uma pergunta, pergunta direta. Eu usarei... Né? A gente vai usar sempre o ponto de interrogação. E veja a entonação na hora da fala, né? Na hora que você vai questionar, preste muita atenção na entonação da sua voz. Ok. E também... Para indicar surpresa, né? E expressar indignação ou atitude de expectativa diante de uma determinada situação. O quê? Não esqueci a questão. Indignação, ó. Gente, será para, que apareceu? Para, sou indignada. Que eu estou agora aqui deitada respondendo essa questão da professora Márcia. Foi desta vez empática, né? Vocês ouviram aí? Vamos lá, de novo. Eu ia para surpresa aqui, ó. Será que merece toda esta nota? Aí faltou mais um pouquinho, uma empolgação. Eu acho que a primeira... Saiu melhor! Tudo bem. Será que é a nota que eu imagino? Melhorou! Agora, vamos lá, amadinho! Olha só, vejam só, a entonação ajuda bastante. Ok? Na fala, na oralidade. A entonação ajuda muito. Ok. Beleza, então agora nada de esquecer, né? Que o uso do sinal... interrogativo aí, também nas orações aí, para ser aí, para expressar indignação, surpresa e expectativa, beleza? Vamos lá, vamos junto agora, o melhor ponto do mundo, que é o ponto de exclamação. Por quê? Eu gosto dele. Depois de frases que expressam sentimentos distintos, tais como entusiasmo, surpresa, súplica, ordem, horror, e espanto. Entusiasmo. Vamos lá, Márcia. Capricha. Iremos estudar. É, depois o aluno vai avaliar. De surpresa. Ela é a professora. De súplica. Por favor, ajude-me a responder.
De espanto. Que horror! Não esperava tal atitude. De ordem. Seja rápido. Estude. Muito bem. Então, veja só. Diante aí, né, da expressão de entusiasmo, de surpresa, de súplica, de ordem, horror, espanto, vamos pontuar com o sinal de exclamação, com o ponto de exclamação, beleza? Muito bem. E agora, também depois de vocativo e algumas interjeições. Vamos ao exemplo. Ui, que susto você me deu. Foi você mesmo, garoto? Então percebam aí a construção, né, dessa oração em que nós temos aí. Na primeira oração, já a interjeição iniciando a oração. Ui, né? E no segundo exemplo, nós temos o vocativo no final da oração. Ok? Foi você mesmo, vírgula, garoto? Então, vejam muito bem essa construção usando aí o sinal exclamativo. E também... nas frases que exprimem desejo. Ó, Deus, ajude-me. Beleza. Vamos a algumas observações que você aí pode tomar nota. Vamos lá. De olho aí. Quando a intenção comunicativa expressar ao mesmo tempo questionamento e admiração, o uso dos pontos de interrogação e exclamação é permitido. O que que eu posso fazer agora? Olha os dois pontos. Quando se deseja intensificar ainda mais a admiração ou qualquer outro sentimento, não há problema algum em repetir o ponto de exclamação ou interrogação. Não! Gritou a mãe desesperada ao ver o filho em perigo. Aqui, principalmente em literatura, né? Na hora da construção dos textos, lá dos poemas. Muito bem. No geral. Então, essa parte é importante. Às vezes você tem certeza que você constrói textos em que você utiliza esses dois sinais de pontuação. Mas agora você vai usá-los com mais propriedade, porque já sabe a função e por quê, né? Você está dando ênfase aí ao uso desses dois pontos, tá bom? Então, intensificar pode. Quando, né? Então, agora, ao mesmo tempo, quando você for questionar e for admirar. E aí sim, o uso correto do ponto de exclamação e de interrogação. Beleza? Vamos lá, vamos adiante. Agora, o ponto e vírgula. Usado para separar itens enumerados. A matemática se divide em geometria, álgebra, trigonometria e financeira. Não tem o I, eu que falei. Então, beleza. Aí, ó, você observou, ó, que ele quando fala geometria, ponto e vírgula, álgebra, ponto e vírgula, trigonometria, ponto e vírgula e financeira, ponto final. Encerrou o assunto. Separar um período que já se encontra dividido por vírgulas. Ó, ele não disse nada, apenas olhou ao longe, sentou por cima da grama. Queria ficar sozinho com seu cão. Agora vamos aí para fixar, para encerrar o ponto e vírgula. O ponto e vírgula é muito normal o uso após algumas vírgulas. Já usada anteriormente, quando percebo que há ideias compostas. Ok. E agora vamos para os dois pontos. Esse é bem tranquilo, né? Porque aí ele também faz parte corriqueiramente na nossa produção textual. Então, os dois pontos ele é usado quando se vai fazer uma citação ou quando vai introduzir uma fala. Vamos ver aí o exemplo. Então. Ele respondeu, não. Obrigada. Olha só. Ele respondeu, dois pontos. Não, não muito obrigado. Okay. No caso, ela respondeu, não, muito obrigada. Então, esse não é alguém que está respondendo, né? Então, aí introduziu uma fala. Então, diante disso, antes de introduzir uma fala, você utiliza aí dois pontos. Também, se quer indicar uma enumeração...
Quero lhe dizer algumas coisas. Não converse com pessoas estranhas, não brigue com seus colegas e não responda à professora. Então, aqui é a enumeração do que ele não pode fazer, né? Olha só, quero lhe dizer algumas coisas. Dois pontos, beleza. O quê? Quais são essas coisas que ela quer dizer? Não converse com pessoas estranhas, não brigue com seus colegas e não responda à professora. Então, três coisas importantíssimas ela queria dizer. Então, antes aí de indicar a enumeração, você utiliza aí dois pontos, beleza? Vamos lá, então, para encerrar, para fixar dois pontos. Na hora em que se vai citar alguém, é preciso usar dois pontos. Já afirmara Rui Barbosa, a pátria não é ninguém, são todos. Outra situação é quando se quer criar uma expectativa, precisamos de duas coisas, da vida e da liberdade. Muito bem. Assim, né, vamos avançando e vamos para mais um sinal de pontuação, agora aspas. São usados para indicar, primeiro, citação de alguém. A ordem para fechar a prisão de Guantánamo mostra um início firme, ainda na citação, os 25 anos do MST e o bloqueio de 2 bilhões de dólares do Opportunity no exterior. Capital, online, tal, tal, tal. Ok, se for uma citação retirada aí dessa referência, né? Foi alguém, ao utilizar uma citação, você sempre aí deve colocá-la entre aspas, né? Então, essa citação foi retirada aí dessa carta capital online, né, no dia 30 de 1 de 2009. Então, lembrando que o uso das aspas sempre entre, quando você for citar alguém, beleza? Então, vamos lá. Além de usar em citações, também pode utilizar em expressões estrangeiras. Em neologismo, também quando for utilizar gírias, por exemplo, não, nada pode com a propaganda de outdoor. Então, outdoor aí um termo, né? Uma expressão aí estrangeira, ok? Então, entre vírgulas, ou entre parênteses, desculpa. E agora vamos para reticências. Reticências é bom demais, que aí a gente completa como quer, né, Márcia? Vamos lá, então, entender quando devemos utilizar reticências. São usadas para indicar a supressão de um trecho, interrupção ou da ideia de continuidade ao que se estava falando. Aqui eu tenho reticências, tá, entre parênteses. Onde está ela, amor? A nossa casa? O bem que neste mundo mais invejo? O brando ninho? Aonde o nosso beijo será mais puro e doce que uma asa? Ainda tem sequência e coloca entre reticências, entre parênteses. Então, vem um sentimento de alegria, paz, felicidade. Eu gostei da nova casa, mas do quintal... Ok, então, suprimiu alguma parte dessa poesia, tá? Então, essa é a importância de usar reticências e os parênteses. São usados quando se quer explicar melhor algo que foi dito ou para fazer simples indicações. Ó, ele comeu e almoçou e dormiu e depois saiu. Ó, o E aparece repetido e por isso há um predomínio de vírgula. Olha só, tá entre parênteses a explicação. Muito bem. E agora o travessão? Travessão indicado para indicar uma mudança de interlocutor e um diálogo. Beleza. As falas, né? Dentro de um diálogo. Quais ideias você tem para revelar? Não sei se serão bem-vindas. Não importa. O fato é que assim você estará contribuindo para a elaboração deste projeto. Tá? Então, vai mudar aí a voz das personagens. Utiliza aí travessão. Também para separar orações intercaladas, desempenhando as funções das vírgulas e dos parênteses. Por exemplo, precisamos acreditar sempre, disse o aluno confiante, que tudo irá dar certo. Muito bem. Não haja dessa forma, falou a diretora irritada, pois pode ser arriscado.
significado. E também colocar em evidência uma frase ou uma expressão ou uma palavra. O prêmio foi destinado ao melhor aluno da classe, uma pessoa bastante esforçada. Gostaria de parabenizar a pessoa que está discutindo, meu melhor amigo, ok? E assim, nós vamos algumas observações desses sinais de pontuação nas tirinhas, né? E vamos ver a justificativa. Primeiro, o uso do ponto de exclamação. Olha lá. Estou cheio de escola, entenderam? Cheio. Então pronto, não vou mais. E não me venham com discursinhos porque não vão me convencer. Você tem que ver a oratória do chinelo da minha mãe. Ok, nesse caso, ó, na tirinha, o ponto de exclamação foi utilizado para marcar a maneira enfática de Manolito, né, manifestar a sua decisão de não ir à escola. Beleza? E agora, vamos ver o vocativo aqui nessa outra tirinha. Não tenho dinheiro para pagar a consulta, doutor. Tudo bem, H. Podemos dar um jeito. E agora, nesse caso, na tirinha, os vocativos aí, doutor e hangar, aparecem isolados do restante da oração por meio da vírgula, né? Muito bem. E o uso de reticências? Adeus, Helga. Vou sair? Isso, vou sair. O que será dele sem mim? Ó, Celso. Aí são empregados, claro, né, no textos escritos para indicar uma hesitação, uma interrupção ou a supressão de um pensamento ou ideias. Ideia que fica aí a cargo do leitor completar, né? Beleza? E assim nós vamos já dizer para você, aluno terceirão, que... Segundão, isso. Não é terceirão não, segundão. Não, é porque eu já ia convidá-los para o nosso ritmo, né, de leitura dos gêneros, que é o que eles vão trabalhar, né, Márcio? Uhum. E assim a gente diz que o terceirão aguarda você, tá? Esse exercício de sempre estar localizando o conteúdo em outros gêneros textuais é um exercício que nós vamos fazer, tá? Durante as aulas, vamos trazer esse momento para deixar você bem livre, bem à vontade na compreensão que as regras, que a língua portuguesa, ela está no nosso dia a dia, ok? Então, nada de dizer que é um bicho papão aprender as regras de língua portuguesa. Valeu? Então, assim a gente termina. Agradece a companhia de vocês e até a próxima aula. Até a próxima, valeu!